Leste, Pirituba, da Rio do Leão, todo mundo que tá aí, ó. Obrigado mesmo por ter comparecido aí. Mas não tem uma passeata gay, não? Deu uma rapaziada aí. Quem veio não é gay. É, quem veio não é gay. Então, vamos chegar mais aí, ó. Vamos quebrar tudo essa porra aí, ó. Não tá pronto?
muito dela bagunça, vamos aí!